Fugir. Vinhas ao parque. A puxada é copo, puxada de pão, já passou o pastor de oeiro. Ah, tem bom dia, você de festa, né? Uhum. Já não vai telefone, só mais. É, foi, já ia. Dá de ir para puxar, tu cara. Dá de ir para puxar. Pomba é mentira, só tem medo, tchau. Se aqui fora, já é bom. Pomba passa aqui. Tem escola, você leva a pomba de escola, você vira a volta e deixa isso aqui em escola. É cheio de ser pedra. Se não pomba de pijama? Eu gosto de ter pijama. Pomba, cheio de pijama, eu. Põe um pijama disso para cima, só. Porque eu passo a colher, eu vou tirar a colher aqui, né? Charpoto. Eu vou tomar uma de urgentismo, urgentismo. Se pudesse andar, mano. Tem que ter dinheiro para esquisse. Para esquisse, não tem cheio de que fixe. Mas que é tetra. Que hoje escandalo, claro. Preciso boque nem nem robot. Que tem 10 minutos. Ai ai ai. Não te fizeres, fala. Estou vizinho. Vizinho. Porque tu vives para si que as coeiras. Cus? Que tu vives para si que nós somos. Para si, papai, ainda tem tu a ser que choras, deve me ter. Tu ias, está ali, para sair com o chumé. Aham. Para sair com o chumé, ias, para sair com o chumé, não é? Era muito, era tchisco e a canalização de Zeiza, agora é de Zeiza. Tchisco também, vamos chupar o paião, mas a uia é vetarinho, mas não se lhe dizia chupar, não é? Canta. Pô, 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 pô. Seria ótimo, mano. Tá na lista.